Fala aí, galerinha, Tentaz na oficina. Hoje tô aqui com o Prisma, tá? Esse aqui é 1.0. Pessoal, eu não gosto muito de falar isso não, que essa aí superou de todas. Esse carro aqui é de um brother meu, parceirão aí. Ele compra e revende carro aí, passa as manutenção tudo pra mim aqui. E é o seguinte, o cara levou no mecânico de confiança, coisa e tal e coisa. Beleza. Se a pessoa for comprar, tem todo o seu direito de levar, beleza. Mas assim, um mecânico falar que um carro tá batendo válvula ou batendo pino de pistão, velho, você tem que estudar a fundo se realmente é isso mesmo, entendeu? Isso aqui é um sermão pros caras mesmo, entendeu? Vou pedir para funcionar e acelerar lá para vocês verem qual que é o barulho e com uma pessoa inexperiente falar que tá batendo saia ou pino de pistão. Funciona aí, fazendo favor. Ó, vai acelerar entre 3.000 a 4.000 RPM. Olha lá, ó. Aí, acelera de novo. Vai. Aí, tá bom. Vocês escutou o que era isso aí? Pois é, pode desligar. É a correia aqui, a correia bamba. Entendeu? Ó, tô pegando ela aqui, ó, correia bamba. Esse vídeo ficou um pouquinho pra pagar um sermão pra esses caras, moço. Se for olhar um carro pra um cliente, olhe com cuidado. Se o cara tá vendendo o carro, ele deu manutenção pra não ter dor de cabeça. Vocês entenderam? Cozinho, você tá vendendo esse carro aqui, ele tem que dar garantia total do veículo. Tem que dar garantia de uma bolsa do ABS, que é esse sisteminha, se quebrar, não é só motor e câmbio, não. Se queimar a central no entupido, tem que dar garantia. Eles dão revisão para não ter dor de cabeça, vocês entenderam? Aí tá aí a dica aí, se escutar um barulho desse, correia bamba, investiga primeiro. Vai acusando o trem de uma vez, não? Beleza? Fica a dica aí, no atentado na oficina aí. Qualquer dica pode mandar um comentário lá. Tem meus contatos aí nas redes aí. Tem essa comigo não. E tchau, obrigado.